Olá, meus amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje estou aqui para vos falar dos próximos dias e do que é que os astros andam a fazer mexer nas nossas vidas. Realmente os próximos dias vão ter alguns aspectos que não vão ser muito fáceis para nós lidarmos e é exatamente por isso que eu estou aqui a fazer este vídeo para vocês, para vos alertar para esta circunstância. Ora bem, principalmente no primeiro dia, que é dia 9, nós vamos ter uma lua a fazer uma conjunção com Urano, os dois em cima de constelação de caranguejos. Ora bem, o que é que isto significa? A lua tem a ver com as nossas emoções e, portanto, estando em cima do caranguejo, significa, do carneiro, significa muitas vezes que nos salta a tampa. Quando está ao lado do Urano, mais ainda nos pode saltar a tampa. Poderá ser mesmo uma situação um pouco complicada para as nossas emoções, algo que nós não estávamos a contar, algo completamente inesperado, que vem mexer connosco e vem fazer com que nós nos apresentemos mais como nós realmente somos. E nada do que muitas vezes nós somos picados para conseguirmos realmente chegarmos a mostrar aquilo que nós mesmo estamos a ser, o que nós mesmo somos. Portanto, esta será uma boa oportunidade para nós mostrarmos a nossa verdadeira personalidade aos outros. Claro que nem sempre será muito fácil a maneira como o vamos fazer, mas fica a dica, não é? Fica sempre a hipótese de podermos tirar o lado positivo desta situação. A seguir, no dia 13, temos duas situações extremamente importantes a acontecer também no céu. A primeira delas é o Sol em caranguejo a fazer uma quadratura também com o Urano em carneiro. Ora, o que é que isto significa? Sol é a nossa identidade. Estando em cima de caranguejo, tal como eu já referi em vídeos anteriores, significa que nós estamos a puxar pelas nossas emoções, ou seja, estamos mais sensíveis, estamos mais disponíveis para percebermos aquilo que está a acontecer à nossa volta. E claro que quando estamos sensíveis conseguimos perceber o que é que falta aos outros e a nossa tendência é em ir colmatar essas faltas nos outros. É aquilo que normalmente se chama de mãezinhas, não é? Então nós estamos mais mãezinhas, estamos mais com sensibilidade. Quando acontece uma quadratura, que é um conflito interno, com Urano em cima de carneiro, e Urano, como eu já expliquei em vídeos anteriores, em cima de carneiro está a puxar para nós mostrarmos a nossa verdadeira identidade, tal e qual como anteriormente disse, a Lua puxava por este Urano, aliás, puxava por este carneiro e Urano também puxava pelo carneiro. Agora, fazendo a mesma coisa, ao ligar-se ao Sol, significa que algo externo poderá também fazer com que nós nos sintamos internamente mexidos, mexa com as nossas emoções, mexa com os nossos sentimentos, faça com que nós tenhamos que olhar para as coisas de uma forma diferente, tenhamos que se calhar ser mais guerreiros, mais corajosos, pôr as nossas situações mais cá para fora, deitar cá para fora aquilo que estava de emocional preso cá dentro, ok? Mas só que isso pode ser qualquer coisa que é só interna, é só um conflito, nós realmente não conseguimos exteriorizá-lo, mas estamos a sentir, gostaríamos de, mas se calhar temos alguma dificuldade em fazê-lo. Portanto, contem com esta energia neste dia. No mesmo dia, temos também outra situação extremamente importante, que é Vênus em cima de Leão a fazer novamente uma quadratura, mas desta vez com Urano em cima de Escorpião. Ora bem, o que é isto? Vênus tem a ver com o amor, não só o amor com os outros, como também o amor por nós próprios. Mas não só, Vênus também tem a ver com a nossa segurança emocional, a nossa segurança material. Portanto, quando ela está em cima do Leão, é um bom posicionamento para Vênus, porque basicamente Vênus vai pedir, aliás, vai dizer a Leão que ele se sente seguro e que pode mostrar a sua criatividade, pode mostrar a sua originalidade. Mas quando leva com uma quadratura do Saturno, e o Saturno está em cima do Escorpião, lembro-vos que o Saturno já esteve em cima do Escorpião o ano passado, entretanto, no início do ano ele saiu e foi para Sagitário e agora voltou em junho e vai lá estar até setembro. Portanto, também, como eu já expliquei em vídeos anteriores, e ele está a dizer, então, aprendeste tudo que eu te ensinei no ano anterior? Estás a mostrar a tua autoconfiança, estás a acreditar mais em ti, estás a pôr cá para fora aquilo que tu realmente és, estás a ser, neste caso com humildade e honestidade, claro, mas estás a ser tu próprio, estás a insistir mais ou estás a desistir com facilidade daquilo que te surge à tua volta? E é esta a pergunta do Saturno. E quando o Vênus se mete ao barulho, pode ser a pergunta do tens a segurança que tu realmente mereces? Ou será que a tua segurança é uma ilusão? Reparem que às vezes nós temos um trabalho e achamos que aquilo está tudo muito seguro e de repente a empresa tem um problema qualquer e nós somos despedidos.
Ou então temos um relacionamento amoroso e também achamos que está tudo muito bem e de repente a pessoa chega a nós saber e diz-nos, olha, já não gosto mais de ti, ou agora apaixonei-me por outra pessoa. E nós, lá se vai a nossa segurança, não é? Afinal, a nossa segurança é assim tão segura? Ou será que há qualquer coisa que nós poderemos pensar de uma outra forma, que nós poderemos rever? Mas há aqui algo que eu quero acrescentar para vocês se lembrarem que é muito importante. A principal segurança que nós podemos ter é sempre dentro de nós, é connosco próprios. Não as seguranças externas, mas sim a nossa própria segurança. Porque se nós estivermos seguros, sai aquele emprego, vem outro. Sai aquela pessoa, vem outra. E nós conseguimos sentir-nos sempre bem e não, são simplesmente desafios na nossa vida e não grandes problemas e grandes dificuldades que nós vamos deprimir porque não conseguimos ultrapassar, ok? Portanto, isto é um conflito interno, é algo que nós podemos sentir, mas é algo que nos vai fazer pensar se realmente nós estamos seguros de nós próprios, não daquilo que está à nossa volta. É importante esta data também, de diferença. Entretanto, no dia 14, o que vai acontecer é que vamos ter o Mercúrio em cima de Gêmeos a fazer novamente mais uma quadratura com o Neptuno em cima de Peixes. Ora bem, vamos por partes então. Mercúrio em cima de Gêmeos significa a nossa comunicação. Gêmeos tem a ver então com as trocas, o eu vou-te dar uma informação, tu vais-me dar a mim, eu vou vender qualquer coisa, tu vais-me vender a mim, portanto vai haver uma troca e há a comunicação e há algo que é, há um movimento, há uma agitação, digamos assim. Quando, e Gêmeos está bem posicionado aqui neste sítio, o Mercúrio está bem posicionado neste sítio, quando faz uma quadratura, que é um conflito interno, com Neptuno, Neptuno em cima de Peixes tem tudo a ver com a nossa intuição, tem tudo a ver com nós ligarmos com aquilo que toda a gente diz que não existe, mas que nós temos a certeza que existe, ou melhor, não temos a certeza, por isso é que não conseguimos lidar com ela, mas ela existe. Nós sabemos que há ali qualquer coisa, sentimos aquele feeling, aquela situação e só que normalmente não confiamos, ok? Então, quando nós não confiamos na nossa intuição, ela pode transformar-se em ilusão e então nós achamos uma coisa, achávamos que aquela pessoa ia ser fantástica, achamos que aquela situação ia ser fantástica e depois não é nada aquilo que nós estávamos à espera e temos grandes desilusões. Portanto, estes dois ligados com uma ligação não muito positiva pode significar que as pessoas, nós vamos sentir alguma dificuldade na nossa comunicação, principalmente poderemos desiludir com alguma coisa. Dentro da nossa cabeça vai haver uma ilusão. Ou não, basta nós sabermos ligar a nossa intuição, perceber que está sempre tudo certo, nós não temos que discutir, temos simplesmente que tentar entender e tirar o melhor partido daquela energia. Isso será o mais importante. Vou-vos dar um exemplo muito engraçado. Neste momento eu estou aqui num jardim muito bonito, que é numa zona muito rica da cidade do Porto, que se chama o Jardim do Foco, nem de propósito. É exatamente aquilo que os gêmeos precisam, de foco. Repararem, quando nós nos focamos naquilo que nós realmente queremos e não deixamos ser interferidos por outras situações que possam vir a deitar-nos abaixo, a fazer-nos pensar de uma outra forma, principalmente pensamentos negativos, quando nós nos focamos, as coisas começam a acontecer de uma forma muito mais positiva. Não é à toa que o Jardim do Foco está na zona mais rica da cidade. Ok. Logo a seguir, no dia 15, nós vamos ter a Lua a fazer uma conjunção com Marte, em cima de Caranguejo, em oposição a Plutão. Tan, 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 tan. Ora bem, mais uma situação que não é muito fácil. Ora bem, vamos pensar. Marte tem a ver com a nossa iniciativa, ação, movimento, fazer e pôr em prática. Quando ele está em cima de Caranguejo, ele já está muito sensível, portanto está um bocado limitado nas suas ações. Não é? Ele está muito mais para ajudar os outros do que qualquer outra situação. Está tão sensível que está sempre a perceber o que é que se passa com os outros e vai sempre ajudá-lo. Quando tem uma Lua, que é uma energia idêntica à de Caranguejo ao lado, então ainda mais sensível ele vai estar, ainda mais sensível nós vamos estar. Portanto, o que é importante? Que nós tentamos perceber que estes dois planetas em cima de Caranguejo, tanto a Lua quanto o Marte, estão a pedir para cuidarmos de nós, acima de tudo, cuidarmos de nós. Muito mais do cuidar dos outros, nós precisamos estar bem para poder ajudar os outros. E, portanto, o cuidar de nós é extremamente importante. Quando recebe uma oposição de Plutão em cima de Capricórnio, que eu já falei, dei uma explicação sobre isto recentemente no vídeo da Lua cheia de Capricórnio, que está a pedir a mudança dos padrões de conduta na nossa vida, quando recebe então esta oposição de Plutão, vai ser uma figura da autoridade, alguém que tem mais poder do que nós, a chegar à nossa beira e a mexer connosco. E como nós estamos tão sensíveis, ainda mais difícil vai ser para nós lidarmos com isto. Mas lembrem-se sempre, será primeiro cuidarmos de nós e depois para podermos mudar padrões de conduta que já não servem na nossa vida, ok? Será muito importante que vocês compreendam isto, olha, vão haver mais um vídeo.
resumo destes dias. Não vai ser fácil, não, realmente, vamos ter aqui algumas situações complexas, mas quero-vos lembrar que tudo o que acontece na nossa vida tem sempre um motivo e é importante que nós saibamos compreender isso, olhar para a situação, olhar para a pessoa e perceber que, por mais que nos magoou, há ali um ensinamento que nós temos a tirar. E o mais fácil que nós podemos fazer é descrever aquela pessoa, aquela situação, uma ou duas palavras, e depois virar o bico ao prego e perguntar o que é que isto quer dizer a mim. Portanto, poderá perfeitamente ser, imaginem, por exemplo, o patrão aos berros comigo e em vez de reclamar, vou perceber se aquela pessoa está a ser autoritária comigo, então eu também devo estar a precisar de ser autoritária com alguma coisa na minha vida. Pode ser com a família, pode ser com os amigos, pode ser sei lá, com os filhos, com o relacionamento, qualquer coisa assim do género, mas é aí que eu vou ter que pôr o meu foco e é aí que eu vou ter que trabalhar de forma a deixar de ter patrões a mandar vir comigo, ok? Outra coisa também que eu vos queria lembrar em relação a estas circunstâncias destes dias é que nós não estamos sozinhos. Nós temos sempre a tendência a pensar que estamos sozinhos e que temos que fazer tudo por nós e que temos que ter as coisas todas muito planeadas e que somos tipos tradicionais, temos que ter planos, temos que pensar no futuro, etc, etc, etc. Isso é o que nos ensina a sociedade. Mas não é bem assim, ok? Claro que nós temos que ter os nossos planos, os nossos projetos, mas também temos que confiar que o universo está do nosso lado. O universo, mais coisas negativas que nos faça passar, vai estar sempre a ensinar-nos alguma coisa. E no fim, quando nós olharmos para trás, vamos perceber que valeu a pena ter passado por aquilo, porque assim já estamos mais à frente, já aprendemos alguma coisa, já estamos mais evoluídos e muito provavelmente já estamos muito mais felizes. E pronto, espero que vocês tenham então gostado deste vídeo dos Conselhos Astrais. Encontramos-nos então no próximo. Até uma próxima!